6 aos 12 anos de idade. Especialmente na minha turma, eu tenho crianças com 5 e 6 anos de idade. Nós fazemos diversas atividades lúdicas, usando sempre a língua inglesa para que elas possam aprender mais. Hoje nós temos contação de história, temos games, criação de crafts, onde elas têm que pintar, desenhar, colar. E através disso, elas vão aprendendo diversos vocabulários, desde tipos de animais, cores diferentes, tamanhos e coisas diferentes. Vão ser bem importantes para a vida dela ao longo do tempo. Cada dia da coluna de férias é um tema, então hoje o tema foi Animals. Então eles aprendem vocabulário e aprendem a praticar também esse vocabulário na sala de aula, através de atividades com pintura, do storytelling que nós vimos o teacher Tiago contando, atividade de craft que eles vão fazer um animal lindo com pratos de papel. Então através de atividades lúdicas eles aprendem o inglês e também nós temos a colônia em espanhol também.